Olá pessoal do canal, nós de volta aqui. Vamos mostrar hoje a montagem, né? Já tá pré-fabricado aqui a montagem de um gabarito para corte em ângulo na serra circular. Deixei as peças tudo pronta aqui já, para não alongar muito o vídeo, mas vou explicar aqui como que a gente faz e depois a gente vai fazer alguns cortes ali de demonstração e mostrar que é uma coisa muito simples e que ajuda muito na marcenaria. Certo? Bom, aqui são duas réguinhas 50 por 8,5. Depois eu vou medir ali na serra, mostrar para vocês um detalhe importante lá na guia da serra, que interfere na largura dessa régua aqui. Tá certo, pessoal? Eu já deixei já tudo furadinho, aqui também foi feito o furo. Aqui já, inclusive, já até colei essa pecinha aqui, mas depois de pronto vou explicar sobre ela, muito fácil. Tá tudo furado, é um gabarito regulado, certo? Então, duas pecinhas, no meu caso aqui, 50 por 8,5 de largura. Depois eu vou explicar sobre essa largura e o tamanho também, não é padrão. Isso aí cada um vai fazer da maneira que precisar lá. Mais uma pecinha, certo? Que usei até sucupira, uma reguinha bem fina. Com um rasgo, certo? Que é o rasgo de regulagem. 4 centímetros por 22 de tamanho. Nesse formato aqui. Esse rasgo aqui, pessoal, pode ser feito na tupia, tá? No meu caso, a dica para fazer isso daqui, você corta essa reguinha bem mais larga, primeiro, né? Prepara a reguinha larga, no caso que eu fiz ela com 12 centímetros. Aí eu prendi essa régua com sargento, fiz os dois furos aqui no tamanho que eu precisava e entrei com a tupia aqui, com uma fresa de abrir o rasgo, né? E fiz esse rasgo aqui. E ela tem esse furo aqui. Mais tarde, um pouquinho, ao decorrer do vídeo, vocês vão ver para que ele serve. Então, ó, 4 centímetros por 22. O rasgo aqui no meu caso, isso aí pode ser feito do tamanho que você necessitar aí. O rasgo aqui no meu caso, 16 centímetros, certo? Então, vamos lá. Vai precisar também um parafuso, tá vendo? Parafuso, no meu caso aqui, a cabeça chata, né, que como é conhecido aqui na região. 1/4 é a espessura por 4 polegadas e 1/4, né? 10 centímetros e meio. Acredito que é 4 polegadas e 1/4. Ou 4 polegadas já atende. Aqui, primeiramente é só fazer um esboço do gabarito. Esse gabarito ele vai ser mais ou menos isso daqui. No caso, virado assim. E ele vai ser. Ele vai ser regulável, né? Para você poder regular o ângulo que você necessitar lá na sua serra lá. Certo? Então você vai precisar desse parafuso. Porquinha com orelha, né? Como é conhecido aqui na minha região também. Porquinha com orelha. Uma arruela. Uma dobradiça simplesinha. Tá, pessoal? Baratinho. Isso aqui é 50 centavos. E os parafusos. Então a gente vai montar aqui para vocês entenderem aí. E depois eu vou demonstrar que é uma ferramenta bem útil. Esse parafuso, ele vai. Fiz um rebaixo aqui, já o furo já está pronto, para não alongar demais. Já fiz esse furo atravessando, tá vendo? Atravessando toda a madeira. Fiz um rebaixo para a cabeça dele ficar embutido. Eu fiz um furo bem justo, pessoal. Bem justo aqui, para esse parafuso entrar rosqueando, para ele não ficar bambeando depois, frouxando depois, na hora que você precisar de apertar essa porquinha aí. Tá? Aí vou fazer a montagem dele aqui. Pra gente seguir a montagem do gabarito. Ficou embutido para ele não agarrar no tampo da serra. E ele entrou rosqueando justamente para ele ficar apertado
e não afrouxar depois, certo? Pessoal, coisa simples, mas isso aqui é muito funcional e ajuda demais. Logo em seguida, a gente vai fazer a montagem do regulador aqui, que é justamente isso daqui que vai correr aqui. Ó, ele vai servir de nosso regulador lá. Aqui, pessoal, fiz um furo, broquinho fino, somente para passar esse parafuso aqui. Fiz um rebaixo aqui na cabeça. Não apertar demais, tá? Para esse regulador aqui poder se movimentar nesse sentido aqui. Uma roelinha e a porquinha. Lá na hora de utilizar, lá na seta, você vai determinar o ângulo que você quer cortar, faz o travamento aqui, tá definido o ângulo. Esse sarrafinho aqui, pessoal, ele, na verdade, ele é o batente de segurança lá, é o que vai travar a peça na hora do corte. Ele é necessário, ele é necessário para a peça não voltar lá na serra. Vocês vão entender melhor. Nós vamos passar lá para a serra agora. Vou mostrar para vocês sobre a largura aqui. E a gente vai fazer lá um corte ou dois cortes lá de demonstração. Que é uma coisa simples. Então é coisa que você faz com retalho aí da sua marcenaria. Vai gastar com material na mão. Você vai gastar aí meia hora de prazo. Vai ter um gabarito que vai te ajudar bastante. Ele me serve para fazer pés de mesa. Em geral, eu faço muito pé despontado. Eu vou até gravar um pequeno vídeo aí fazendo um pezinho pé com despontado, pé palito. Alguns falam pé palito, outros falam pé de lápis. Eu falo pé despontado. Eu uso muito ele, uso para cortar tábua em ângulo também. A gente precisa de tirar uma tábua no ângulo. Eu vou passar lá para a serra e vou estar demonstrando o funcionamento dele. Pessoal, já aqui na serra, vocês lembram quando eu falei sobre a largura aqui, né? Desse batente aqui, dessa guia aqui. Isso aqui é importante que seja mais alto do que a guia da sua serra. Então, ele tem que ser baseado na altura aqui da guia da serra. Por exemplo, a guia da minha serra tem 7,8 de altura. Da base da serra, aqui em cima, da guia. Então é necessário, e por segurança, que esse sarrafo aqui seja mais largo que o seu guia. Pelo seguinte, quando você for utilizar esse gabarito, essa trava desse regulador aqui, ele tem que passar por cima do guia da serra. Se isso aqui for mais baixo do que o guia da serra aqui, você não vai conseguir utilizar. Então é necessário que ele passe livre. Quando você for utilizar aqui, ele deslize livre por cima aqui. Ó. Por isso que eu falei que era importante sobre a largura da serra. Ok, pessoal? Vamos então fazer um pequeno corte de demonstração aqui. E para vocês verem que é uma coisa simples, muito barata, feito só com retalhos. E que ajuda bastante. Eu desejo fazer um desponte nesse sarrafo aqui. Quero despontar ou qualquer outro tipo de corte em ângulo que vocês queiram fazer. Eu quero fazer um desponte aqui nessa ponta aqui. Então eu vou... Isso aqui é um sarrafo, é descarte. Eu estou fazendo aqui aleatório, não tem medida. Eu vou regular aqui a espessura que eu quero fazer o corte, certo?
vai ser apoiado aqui, dessa forma, no nosso gabarito. A gente vai fazer o travamento e a gente vai fazer o corte. Certo? Então, eu não tenho nada marcado, vou simplesmente cortar. Só de demonstração aqui. Depois que a gente define o ângulo, eu quero cortar isso aí. Quero cortar só essa ponta aqui. A gente trava a guia da serra. A gente trava aqui esse guia regulador aqui. E pronto, tá pronto para usar. É um gabarito que requer atenção, porque é um pouco perigoso trabalhar. Mas como todo mundo é acostumado aí com a serra circular e já é acostumado com o trabalho da marcenaria, é tranquilo de fazer. Então, pessoal, muito cuidado aí na hora de usar. Vamos fazer um corte aqui de demonstração, certo? Muita atenção aqui, que ela tem que se firmar bem o sarrafo, a madeira, ou qualquer a peça que você for cortar, firma ele bem aqui na... Firma ele pro lado do gabarito e na mesa da serra, tá? Saiu o corte bem perfeito. Então vamos lá. Esse tipo de corte, pessoal, porque eu faço muito, bastante pé despontado, certo? Então eu faço bastante esse tipo de corte. Você pode cortar em outro ângulo também, lembrando que se você quiser cortar, vamos supor, você cortou essa quantidade, notou que o corte foi insuficiente, basta você aproximar o guia da serra pro lado do disco. Você vai aumentar o seu o ângulo de corte lá. Um corte limpo, bem acabadinho. Pessoal, outro detalhe importante, esse gabarito aqui, ele é um gabarito para cortar peças pequenas. Esse gabarito aqui, ele vai cortar peças de 50, mais 55 centímetros de comprimento. Dependendo do ângulo que você vai utilizar. Se você precisa cortar peças grandes, vamos supor, um pé de mesa que é na média de 82 centímetros, ou seja, 85 a gente corta antes do acabamento, às vezes a gente vai cortar, você vai necessitar de um gabarito desse aqui, maior. Maior que eu digo aqui no comprimento, daqui pra cá. Como eu utilizei ele para cortar pé de banco, peças menores, esse gabarito me atende. Mas para você cortar peças maiores, quanto maior a peça, maior tem que ser o gabarito. Para ele suportar o tamanho total da peça. Eu vou demonstrar aqui para vocês que essa peça aqui, apesar de determinado ângulo você ainda consegue cortar, essa peça aqui é uma peça de 70 centímetros. Isso que eu estou dizendo para vocês, se fica claro, quando eu digo o seguinte, que uma peça de 70, se você quiser fazer um corte nela desde o início, vamos supor que você quer cortar desde o início até no final aqui, fazer tirar uma peça despontada nela, esse gabarito aqui ele já não vai servir. Aí teria que ser um gabarito maior que suportasse o tamanho da peça. Certo? Mas a finalidade de demonstrar esse gabarito é demonstrar como que é feito de maneira simples. O comprimento dessas peças aqui, você define aí de acordo com a sua necessidade. Você pode fazer o gabarito de 1 metro, do que você necessitar. Como eu faço muita peça pequena, eu tenho esse menor, certo? Que me atende, que é fácil de guardar e não fica ocupando tanto espaço. Mas esse tamanho de gabarito não é engessado. Você pode
fazer aí do acordo da sua necessidade. 1 metro, 80 centímetros, isso aí é, você pode montar ele do jeito que você for precisar na sua oficina. Isso aqui simplesmente é para mostrar o fundamento da montagem do gabarito. Certinho, pessoal? Qualquer dúvida pode deixar aí no comentário que a gente vai respondendo para vocês aí. Então, um gabarito simples que ajuda bastante na hora de fazer uns cortes e ângulos. Ok? Obrigado.